11 horas e 57 minutinhos. Ai, meu Deus do céu. O ser humano sua, literalmente, pra poder pagar o pão, viu, Amaral Augusto? Não vou te contar nada, não. Quero mandar um beijo aqui pro seu Antônio. Meu irmão, a letra do Belchior é uma coisa horrorosa. Belchior, é Nova Esperança, é Belchior? Um beijo pro seu Antônio. E já diz aqui, meu vizinho, dá um close aqui no beijo, olha. Seu Antônio, que é vizinho do Belchior. Perguntei, seu Antônio também canta, Belchior, junto contigo? Não, não canta não, só assiste o programa e é muito fã da Amaral. Olha aí, Amaral, manda um beijo. Seu Antônio! Aqui, pô. Eu abro o braço pra cair o papel, vou poder pagar aqui. Vamos lá, minha gente. Seis de casa, são 11 horas e 58 minutos. 3307-3951, 3307-3952. Vou dar um recado pra você. Vem pra cá agora, não. É agora, você que tá aí assistindo, eu quero te dar um super recado, passar uma dica excelente. Se você quer mudar de vida, ter o emprego que sempre sonhou e ganhar mais dinheiro, você precisa acreditar em você. Então vem estudar na Unip, porque você na Unip vai fazer sua graduação com um grupo educacional presente em várias cidades do Brasil e pagando mensalidades que cabem direitinho no seu bolso. A partir de R$ 139,00 mensais. Isso mesmo, hein? R$ 139,00. É a sua chance de escrever a sua história, que você pode. Não perca mais tempo, inscreva-se já no vestibular da Unip pelo site www.quevocepode.com.br. As inscrições são gratuitas, é hora de você investir no seu futuro e melhorar de vida. Na Unip tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800-725-0045. Chegou sua vez, venha para a Unip melhore de vida, porque aqui você pode. Amaral Augusto é com você. Ainda bem que o ensino superior está mais barato, porque a conta de luz, meu amigo, tenha santa paciência, essa está mais cara do que nunca. Uma boa tarde para você que está chegando agora, são 11 horas e 59 minutos, está na hora do jaraqui frito, eu já até escuto ele ali. Tilitando no óleo quente, que delícia o jaraqui frito com aquele baião de dois. E eu imagino que tem muita comunidade, tem muita casa nesse momento que está sendo tomada por aquele cheiro delicioso de jaraqui frito com baião de dois, Márcia Lasmar. Até me deu água cheiro na boca. Cheiro verde sendo cortado e subindo aquele cheiro para fazer o vinagrete. A farinha do Arini, aquela ovinha que é feita com a mão, já tá lá na cumbuqui esperando só para jogar no peixe, Amaral. Até a farinha do Arini tá mais barata, mas a conta de energia, Márcia Lasmar... Tá mais cara, Amaral Augusto. E já a partir de 1º de novembro, já sábado agora, já começa, olha, fechar o cerco, porque não vai ter mais secador, nem ar-condicionado. Só ventilador, viu, Arlen? Só no ventilador, Amaral Augusto. Meio-dia. A casa caiu. Meio-dia em ponto, quero mandar um abraço muito especial para você que nos acompanha lá no Viver Melhor 4, o reduto do meu amigo, meu querido amigo Franklin Moura. Mostra o Franklin ali para mim, Belchior, rapidamente. Franklin, manda um alô especial para quem está nos assistindo lá no Viver Melhor 4. Faz aí, rapaz, aquele abraço especial para o Edinho também, que mora, é vizinho do Franklin. Manda um alô pro Edinho lá, Franklin. Alô, Edinho, aquele alô especial. Sorria, rapaz. Meio-dia em ponto, uma boa tarde para você que nos assiste. Hoje é quinta-feira, né, diretor? Falei do Viver Melhor 4, hoje também começa a tradicional feira lá da Expo Agro, feira do produtor rural, produtos fresquinhos direto do consumidor, direto do produtor para o consumidor com aquele preço mais barato. Gato Júnior tá ali irritado porque ele não pôde passar lá na feira que funciona na Avenida Torquato Tapajós, ao lado do Hospital da Zona Norte, para comprar aquele tradicional jambu. Jambu bom! Jambu gostoso de lá, né, Gato Júnior? Cê, coraçãozinho pra quem esse coração? Coraçãozinho pra Márcia. Parece um binóculo, gente. Que coisa linda, o que importa é o carinho. É isso que importa, o carinho, é isso que importa. Eu acho que Gato Júnior deve participar da nossa novelinha que envolve o carneirinho. Acho que um gato iria bem no roteiro. Vou adaptar, Márcia Lasmar. Meio-dia, um minuto. Olha, nós vamos falar agora de um assunto muito sério. Durante essa semana, o programa agora trouxe aqui a situação das áreas de risco na capital amazonense. Nós percorremos ainda algumas áreas nas zonas norte e leste de Manaus, mas vamos falar agora de uma situação preocupante na margem do Igarapé do Gigante, que é um igarapé que corta o Lírio do Vale até chegar ao Rio Negro. Existem casas que estão correndo risco de desabamento, como nós vamos acompanhar agora na reportagem, na tela do programa da comunidade. Solta aí, diretor. Igarapé e casas ao redor.
uma relação perigosa. E aqui no Lírio do Vale, zona oeste de Manaus, os problemas se repetem todos os anos. As paredes estão ocas e o chão rachado. Um risco para quem vive por aqui. No ano passado, a família de Dona Rosimar passou por um susto e ela teme que isso volte a acontecer. Era 10 horas da noite quando aconteceu. A gente estava dormindo, aí acordamos com aquele estalo, aquele barulho. Quando a gente viemos ver, tinha caído o meu muro. Meu muro é 25 metros de muro, foi todo para dentro do igarapé, virou todo. Desse lado do Hip Hop ainda existe passagem, mas do outro a situação é bem diferente. Na última quinta-feira, uma parte do terreno de José Lopes desabou. No decorrer da chuva que aconteceu, né? E a velocidade da água cavou embaixo, muita água caiu atrás do gabião. Virou para dentro do garapé, né? E hoje de manhã também, com aquela chuva que deu aí, como vocês estão vendo, acabou de ceder o restante. Sem resposta das autoridades, os moradores protestaram em busca de uma solução. E eu quero pedir um apelo, que eles venham aqui orar por nós, porque vai cair nossas casas. E eles alegam que não podem fazer nada. E quando cair, como é que a gente vai ficar? Vão ficar a ver navios. Então, que alguém venha, faça alguma coisa. É, se for o caso de a gente sair, a gente dá um jeito para sair. Ou que ele ajude a gente de alguma forma. Olha, sabe o que está acontecendo aqui? Mapeamento. É por aí, Marcela. É o mapeamento. É o tal, o famoso mapeamento. A Defesa Civil de Manaus informou que já monitora o local. Já faz o monitoramento do local, Marcela Asmar. Mas monitorar o local não simplesmente denota que corrigiu os problemas. O que está acontecendo no Igarapé do Gigante, caro telespectador, é o resultado da falta de manutenção. Não adianta simplesmente construir o Hip Hop se não dá manutenção no Hip Hop. Sem manutenção, o Hip Hop vai para o fundo, meu amigo. Será que não ensinaram isso para esse pessoal? Que sem manutenção não tem nada que fique em pé? Os elementos, a força natural, a natureza vai destruindo, vai modificando. Então tem que dar manutenção, é o que aconteceu. Não fez a preventiva, vai fazer a corretiva. Porque se não fizer, a casa vai desabar. E aí vai sair muito mais caro para o poder público, Márcia. Amaral, como é que é esse negócio aí desse monitoramento, hein? Tô monitorando, assim que cair, ficar um monte de gente desabrigada, para não dizer morrer, né? Que a gente daqui não tá antecipando nada triste. A gente antecipa uma dor de cabeça, mas não nada triste. Assim que acontecer alguma coisa, a gente avisa. Não é isso, não. Não é assim que tem que se conduzir. A Defesa Civil diz que está monitorando e que tem 4 casas em situação de risco e que os agentes da CEMUSP estão realizando aí a limpeza do igarapé. Tem que tirar essas pessoas daí. Tem que tirar essas pessoas daí. Porque monitorar para depois dar notícia para a gente triste, a gente não quer isso. A gente quer que solucione o problema dessas famílias. Porque se elas já estão aí, pelo menos, já foi constatado pela Defesa Civil que pelo menos 4 casas estão em situação de risco, tira as pessoas de dentro das casas imediatamente. Situação de risco, a qualquer momento pode acontecer uma tragédia. Então, essas providências têm que ser urgentes, rápidas e imediatas. Porque chove, não chove, dá aquela ventania louca que todos nós já conhecemos, cai um muro, não cai, e a gente não pode esperar que caia um muro em cima de uma pessoa, que caia uma parede do quarto ou um telhado em cima de uma pessoa. Então, chega de monitorar e vamos agir, Defesa Civil, porque é isso que essas pessoas, essas famílias precisam, providências imediatas, Amaral. Exatamente, são 6:30 nesse momento, nós vamos até a zona norte da capital, vamos continuar falando sobre a nova delegacia da mulher, localizada naquela área da cidade que ainda registra muitos casos de violência contra a mulher, e é de lá que fala ao vivo nossa repórter Tatiana Sobreira, trazendo pra gente mais informações. Tatiana, é com você. É isso mesmo, Amaral. Aqui neste anexo, valendo lembrar que a Delegacia da Mulher no Parque 10 foi criado aqui na Zona Norte, a Delegacia Especializada de Crime contra a Mulher, que é um anexo daquela delegacia, porque aqui na Zona Norte, o maior registro de violência doméstica, violência praticada contra a mulher, é aqui nessa zona da cidade de Manaus. E segundo a própria delegada, que vai falar aqui pra gente, esse número do registro aqui, que a senhora verificou, que só tem 8 dias, de funcionamento do anexo, são mulheres jovens, né? São, a maioria são jovens, que já são vítimas da violência doméstica.
com os próprios companheiros, ex-companheiros, a maioria delas são jovens e os agressores também na mesma faixa etária, de 20 a 25 anos. Delegada, no dia que foi feito o lançamento, segundo o secretário de Segurança Pública e também o secretário da Sejus, há uma medida que já foi feita, já existe no país, 3 estados do Brasil, a citar Santa Catarina, onde eles utilizam, que é a tornozeleira eletrônica e o botão do pânico. É uma das medidas a serem colocadas aqui no estado, também no Amazonas, né? Com certeza, já está tendo essas evoluções no Brasil e está dando certo. Então, com certeza irá ser implantado no futuro essa tornozeleira, que já existe para outros tipos de crime, que está dando certo também, como uma pena alternativa. Porque o agressor, ele chega na delegacia, ele já sabe que ele não deve fazer. Depois ele assina, toma ciência das medidas protetivas no papel, sabendo que ele não deve fazer. Ele acontece dele fazer de novo, ele acaba recebendo uma prisão preventiva e vai preso para a penitenciária. Lá ele pode receber uma pena alternativa, onde vão colocar essa tornozeleira nele com a mulher com um botão do pânico. Se ele chegar, ela aciona e a polícia será acionada imediatamente, indo prender o agressor, colocando novamente ele para a pena privativa de liberdade, já que ele não consegue estar livre sem chegar perto da vítima dele. Vamos reforçar o número do telefone, que é daqui também, além do Disque Denúncia, que é o 180, nós temos também o número do telefone daqui da delegacia. Isso, nós temos o nosso número de telefone que nós estamos atendendo no horário de expediente, das 8 às 18 horas, mas mesmo à noite nós temos aqui nossos investigadores que passam 24 horas por dia aqui para atender você, vítima, que queira ligar, queira marcar uma ocorrência, né? Para ser atendido imediatamente. É o 3582-1610, que é o número que você pode ligar. Seu César está esperando aqui na portaria também. Vamos somente dizer, o cara de pau do agressor aqui, quando chega aqui, qual é a desculpa mais esfarrapada, doutora? A desculpa mais esfarrapada é: eu fui só ver meus filhos. Ele se torna um pai tão amável depois que ele não pode chegar perto da vítima, que ele... Toda desculpa, eu quero ver meus filhos, eu quero, não quero ver ela não, quero chegar perto dos meus filhos. Como geralmente os filhos ficam com a mãe, ele acaba chegando lá ainda batendo na mãe. Essa é a desculpa dele para voltar a agredir a vítima. Doutora, eu lhe agradeço, viu? Obrigada por atender nossa equipe, mas vale ressaltar que aqui a mulher está protegida. Sim, nós estamos com todo o aparato, né, para proteger você, mulher. Eu quero que você venha, denuncie realmente, não fique calada. E nós também queremos educar os agressores para que não venham agredir novamente as mulheres. Essa é a nossa nova proposta aqui para trabalhar também na área preventiva. Vamos reforçar o endereço, onde é que fica a delegacia e como faz para chegar? Aqui é a rua Nossa Senhora da Conceição, ao lado do 13º DIP, é um anexo da Delegacia da Mulher do Parque 10, aqui no nosso bairro, a Cidade de Deus. É só vir, é perto da avenida principal, que essa Nossa Senhora da Conceição é a principal, é de facílimo chegada. Tem ônibus toda hora e todo momento. E qualquer coisa, nos ligue que nós também iremos atender onde você estiver. Tá certo. Obrigada, delegada Débora Mafra, responsável aqui. Uma pequena equipe, mas que recebe com um grande coração. Vale lembrar, aqui, mulher, não tenha medo. Denuncie, porque por meio da denúncia, você salva a sua vida. Daqui a pouquinho, o programa agora retorna. Eu encerro minha participação por aqui, que amanhã eu estarei em qualquer ponto daqui de Manaus. Amaral e Márcio, um abraço a todos, a você, telespectador. Não saia da tela. O programa agora volta já.